Olá, gente! Estamos aqui para falar sobre um livro, Eu Sou Malala, publicado a primeira vez em 2013. E eu estou trazendo esse livro, já lido por tantas pessoas, e estou aqui dizendo que ele é excelente. Muitos devem ter lido, e aí espero que até façam comentários a respeito desse livro, porque tem peculiaridades muito interessantes. Fala sobre a história recente de países como Paquistão, Afeganistão, e o pai de Malala, ele tem uma escola particular no Paquistão, e ele deu sempre a ela as condições para estudar. E ela sempre então brilhou nos estudos, na sua capacidade plena como ser humano. No entanto, com a assunção do governo Talibã, com regras restritivas em relação a mulher não podia sair de casa sem ser acompanhada por alguém da família, ela não poderia estudar. Então, com essas restrições, e a Malala afirmando que era importante o estudo e tudo, ela, com 14 anos, ela quase morreu em 9 de outubro de 2012. Um extremista entrou no ônibus escolar e deu um tiro no crânio de Malala. E ela correu risco de vida, não morreu. Depois ela conseguiu ir para a Inglaterra. E lá se reuniu depois com toda a família e luta para que todas as crianças, meninas, tenham a possibilidade de educação, de estudo. Então, o livro é uma mensagem excelente, demonstra o poder de poder dessa menina, a educação brilhante do pai, né, que possibilita que ela crie, que tenha educação. Enfim, é um livro extremamente importante. Importante até no sentido de encorajar as meninas, as jovens, a estudar, a ter na vida uma conquista, uma posição, ter o seu emprego, a sua independência. Então é essa a dica de hoje. Grata, até logo!